custa? Qualidade nos Açores, está a 3,5. Tem peixe pug, tem tainha, tem merion leur, está toda a raça de peixe aqui. Tem que comprar um peixe. E o de peixe é ver se há cá para vocês verem como é antigamente como é que se fazia. Assar com o peixe. Faça também o peixe, tornar-lhe, lavar-lhe. Como antigamente a gente fazia. A gente escamava, amanhava e metia então tudo sexto. Salgo. Sim, tinha mão com se lavar a comer, com muito vilã, muito vilã que se comia. Antigamente os charros eram pequeninos. Como os charros eram pequeninos para dar para toda a gente. Agora, pode sargar charros grandes, que dois para cada um e já dá e a gente consola-se a comer. E dá muito bom para a gente encher a barriga. Agora, eu tenho a banda de que vou no peixe. E depois, vou-lhes lavar e vou-lhes sargar para vocês verem como é que se sarga os charros. Antigamente, minha mãe arranjava as folhas de milho para sargar os charros. E minha mãe fazia, metia as folhas no fundo. No fundo do cesto, em toda a volta, as folhas e outro peixe. Mete-se no fundo o sal, aqui o sal, e eu meto o charrês aqui. Em toda a volta, faço ponto as folhas. Antigamente fazia-se, era assim de chutens. E as folhas de roda, como a minha mãe fazia. É assim. Pronto, agora é as camadas para ficar salgadinho. Pronto. E agora meto outras folhas. Aqui assim. Para ficar sempre entornar outra vez a pôr o sal. E agora já se salga. O que é que a gente vai fazer? Meter as folhinhas por cima
Agora, já está coberto, os charrinhos já estão salgados, coçado. Agora, já pus as folhas, faço com uma pedrinha em cima das folhas, para carcar para a meira e escorrer. Agora, metes a pedrinha para carcar. E depois, metes o cesto dentro da bacia para escorrer a meira. Quando tiver meira, metes fora. Metes o sol, depois está seco. Atire e mete de molho, e cozo e frito. E vão ver como é que ficam os charros. Isso está os charros que eu salguei. Já está prontos. Agora, como a gente fazia antigamente, era pôr-nos a secar ao sol. Vão ver como é que eu vou fazer. O sal de fora. E sacudi. E pedra. Para secar. É assim que se fazia antigamente. E depois, quando vai secar, a gente coze ou frita e a gente pescoço. É pessoas que quiser usar com duas aguinhas, pode usar com duas aguinhas. Quem quiser usar com uma, pode usar. Já não presta, já vai para o lixo. Para que ensargar? Sarga novamente com outro sargo novo. Já teve um sargado, o charrinho já está salgado, já está pronto. É só meter-lhes de molho de um dia para o outro. Quem quiser cozer por duas águas, pode cozer. Quem quiser cozer com uma água só, pode cozer. Ou o gosto da pessoa para comer aquilo mais salgadinho. Para comer mais insunso, com duas aguinhas. Já expulso a secar, já está seco. Já agora vê-lhe expulso de molho. Na água, isso é o peixe de argote que pões a secar. Já está aqui para pôr na água. Já está na água, fica para amanhã. Olha, agora está o peixe, está quase a tirar, já está quase cozido, mais um bocadinho, para cozer e a ver fritar. Já está cozido. Agora para fritar, agora vou pôr o azeite. Agora já teve fritado. Para virar. Aí já estava. Pesou muito de lá. Agora vai-se mexendo e cozendo. O ar já está cozido. Já puxei a pimenta, agora o vinagre, a gente mete a medida que quiser. A gente antigamente metia, era o clorado, mas hoje o clorado não é bom para o estômago. O que é que eu uso? Me dão doce para dar o eu meto uma colherinha de mitão doce. Faz o momifê
do que vou já. Agora permitam tudo, mete-se permitam tudo para dar com o desenho e já estou muito verão feito. Não está nada a fazer, está o vinagre, está a pimenta, está o uai, está o vinagre, está o pimentão doce. Já está o molho de vilão, já está pronto. A gente cozinha de um dia para o outro, é master blues e começou lá a comer. Está aqui o zinho. Isso agora é para acompanhar o guarda-se com a batata, o inhame, acompanha os charros. Largados, foram cozidos e já está frito. Agora vai pôr na mesa. Vou pôr na mesa para comerem. Vocês viram, sabe o peixe, sarguês, sequete, o sol. Já pus de molho, já escozi, cozinhamos. Tomo o molho de velhã, tomo o pão de milho. Há um queijinho branco à entrada.